Lembra de Ellen Baxter? Ela era uma encantadora de cobra. Ela é nossa mãe. Oh, mas com todo respeito. Dos criadores... Operação Quem é o Papai? Começou. E se beber, não case. Ah, é? Olá. Pai, ele tá fugindo. Se atirou no papai. Uma comédia... Vamos nessa, vem. Com Owen Wilson. Meu sentido negro de aranha tá apitando. Ed Helms e J.K. Simmons. O que era aquilo? Eu acho que era uma pessoa. Correndo atrás de um pai. Para estreias a partir deste final de semana.